Hey, player. You did good today. Thank you for spending time with us. I had a lot of fun. Anyways, I'll see you next time. Space all again. Space all again. I'd be wrong again, space all again. Space all again. Ai, ai, eu vou pegar. Aniversário do Caio. Versão brasileira, Nickelodeon Studios. Oi, eu sou o Caio. Hoje é meu aniversário. Você quer ir pelo meu aniversário? Yes. Vamos lá. Minha mãe vai fazer um presente pra mim. Vou acordar ela. Ó, mãe. Ai, que é, Caio? Você pode fazer um presente pra mim? Não, Caio, é muito cedo. Vá dormir. Mas por quê? Porque é muito cedo. Vai fazer o presente agora. Tá bom. Então vou fazer. Vou guardar, ó, guarda na tua mochila e o teu bolo para participar da nossa festa. Esse aí. Muito bem. Pronto, pode ir. Pegue sua mochila. Nós viemos pra minha festa. Tá bom. Certo. Meu Deus, tá tudo nevado. A rua e a neve. Ó, vou pegar meu telescópio. Você onde está? Você sabe onde está? Vamos procurar. Você sabe onde está o Clube Brooks? Sim, é lá. Lá embaixo. Mas precisamos chegar até aqui. Então, para chegar até o Clube Brooks, você precisa atravessar. Precisa atravessar a grama. Depois, você precisa atravessar a. Fica embaixo de avião. Depois você vai andar de bicicleta. E assim você chega ao Clube Brooks. Onde. Where is it? Onde está a grama? Lá aí. Isso. Opa. Chegamos à grama. Ah, não. Tá tudo branco. Por causa da neve. Que cor a grama é? Verde. Muito bem. Agora, chegamos até a grama. Agora é o avião.
Agora vamos andar de bicicleta. Lixo. Ah, o Clube Brooks está fechado. Vamos acender as luzes. Nós não tem luz. Oi, Caio, feliz aniversário. Mas cadê teu presente? Ó, você pode... Você me ajuda a abrir a minha mochila pra pegar o presente? Sim! Então vai. Tira a mochila aqui. Tudo que eu preciso. Ei, o Caio está precisando de um presente pra ele. Você está vendo... Este aqui é um presente? Não, este aqui? Muito bem... Yes! O que tem um presentinho? O que tem esse presente? Vamos ver. Vamos ver. Macaco! De pelúcia! E onde está o bolo? Peguei! Yes! Vamos celebrar. Viu, Urize? Você está, meu amigo? Essa festa? Sim. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário, cara. Quando eles cantaram parabéns. E aí, você pode comer. Delicioso. Bom, vamos comer. E aí, o Caio fez 11 anos. Ele fez 11 anos, o Caio. Yes! Todos podem comer meu bolo. Oi, pai, oi, mãe. Oi, filho. Como foi no teu aniversário? Foi muito legal. Vocês deram um bolo para as crianças? Sim. Crianças pequenas? Sim. Tá lindo. Bom. Muito bem. Ó, cheguei em casa. Cheguei em casa. Mãe. Lorenzo, olha o que tem pra você. Macaco, yes! Agora... Eu vou tirar minha mochila. Yes. Hey, player. You did good today. Thank you for spending time with us. I had a lot of fun. Anyways, I'll see you next time. Space all again. Space all again. Tentem encontrar mais sinais.